Joãozinho está de parabéns, hein? Sabe por quê? Porque o senhorzinho nem comportou na casa do tio Marcelo Aguiar, não fez nada. Você nem comportou, hein? E para de fazer isso, entendeu? Ai, meu Deus, eu não aguento esse guri. Ai, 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 vou pra lá também. Ai, pra lá. Que ele manda em mim? Ele não manda, não. Ai, a mãe do tio, a mãe do priminho Davi tá aqui hoje. Graças a Deus, o Caio, o Lucas, a Gabi e a minha irmã, e o Davizinho e a outra minha irmã foram embora daqui da minha casa. Ai, agora eu vou descansar um pouco. Ai, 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 que bom. Ai, a viagem de lá de São Paulo até aqui em Mato Grosso demorou, ai, demorou, hein? Vou dormir um pouco. Tá dormindo ele, hein? Também vou dormir. Olha ele dormindo ali, hein? Também vou dormir um pouco. Tá dormindo ele, né? Então também vou dormir. Ai, ai. Ai, ai, já vou dormir. Vou lá com o Caio pra me dar uma surra nele. Caio, Caio. Ai, oi, o que que foi? O que foi, mãe? Vem aqui, mãe. Vai lá deixar agora.